O Senhor chamou Moisés para lhe falar. Sei de tudo o que acontece, pois desceu ali para libertar. Tenho visto a aflição, a tirana escravidão. Tenho ouvido um clamor de quem sofre em meio à dor. Tenho visto a aflição, a tirana escravidão. Tenho ouvido um clamor de quem sofre em meio à dor. Meu Deus, eu também vou ao mesmo lugar, que o Senhor também conhece, pois desceu a fim de libertar. Lugar de decisão pra quem sabe o que quer, pra quem tem definição, pra quem vive pela fé. Lugar de decisão pra quem sabe o que quer, pra quem tem definição, pra quem vive pela fé. O maior dos meus sonhos vou levar para o Sinai, pois sei que há um Deus que tudo pode, se eu crer. Com toda a sua força, em função do que se quer, é um caminho pra quem quer vencer. O maior dos meus sonhos vou levar para o Sinai, pois sei que há um Deus que tudo pode, se eu crer. Com toda a sua força, em função do que se quer, é o caminho pra quem quer vencer. Meu Deus, eu também vou ao mesmo lugar, que o Senhor também conhece, pois desceu a fim de libertar. Lugar de decisão pra quem sabe o que quer, pra quem tem definição, pra quem vive pela fé. Lugar de decisão pra quem sabe o que quer, pra quem tem definição, pra quem vive pela fé. O maior dos meus sonhos vou levar para o Sinai, pois sei que há um Deus que tudo pode, se eu crer. Com toda a sua força, em função do que se quer, é um caminho pra quem quer vencer. O maior dos meus sonhos vou levar para o Sinai, pois sei que há um Deus que tudo pode, se eu crer. Com toda a sua força, em função do que se quer, é o caminho pra quem quer vencer. É o caminho pra quem quer vencer.